Porra, eu tinha que ir ao intendente e era uma casa ainda mais pequena que esta. Porra, só para vir voar era caro. Era um francês. Bom dia, meu amigo. Olha, estou a gostar muito do que estou a ver. A malta preparada para um grande voo no Arrabassal, hoje vai ser lá para o ar. Tell me you care for me. You're the first thing and the last.
but the night is young. Flowers blossom in the winter time. Aterrámos ao fim de 258 km, meu. Ia, que grande boaça. Foi, mas foi fácil. E térmica. O Rock tem uma aterragem para contar. Uma térmica. Uma senhora térmica.